Saudações na graça e na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que o amor de Deus envolva o seu coração neste momento e que a presença do Espírito Santo seja sentida aí onde você está. Seja muito bem-vindo ao nosso canal de orações, um espaço preparado com fé e propósito para te aproximar ainda mais do coração de Deus. Antes de começarmos esta poderosa oração baseada no Salmo 14, quero te fazer um convite especial. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clique agora no botão de inscrever-se e ative o sininho para receber todas as nossas orações. Compartilhe também este vídeo com seus familiares e amigos. Alguém pode estar precisando exatamente desta oração neste momento, e você pode ser um instrumento de Deus para alcançar essa vida. E se você acredita no poder da oração, escreva aqui nos comentários: "Eu creio na oração". Esse simples ato é uma declaração de fé que alcança os céus. Vamos agora nos conectar com Deus. Acalme o seu coração, respire profundamente, feche os seus olhos se puder, e vamos orar juntos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, neste momento santo, nós entramos em Tua presença com humildade e reverência, reconhecendo que só Tu és digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Pai querido, apresentamos agora diante de Ti a nossa vida, nossas preocupações, nossas lutas, e especialmente tudo aquilo que tem se levantado contra nós. A inveja, a fofoca, a feitiçaria e a falsidade. Assim como está escrito no Salmo 14, nós reconhecemos que muitos têm se afastado dos teus caminhos, que há aqueles que agem com corrupção, que não buscam ao Senhor, e por isso o mal se multiplica. Mas nós escolhemos te buscar. Nós escolhemos confiar em ti como nosso refúgio, nosso protetor, nosso escudo em meio ao dia mau. Ó Deus Altíssimo, destrói agora toda seta de inveja lançada contra nós. Toda palavra maldita, toda energia negativa, toda intenção maldosa vinda de corações cheios de ciúmes, de orgulho ou de cobiça, nós anulamos agora em nome de Jesus. Que nenhuma arma forjada contra nós prospere. Que todo olhar invejoso seja quebrado pelo poder do sangue de Cristo. Senhor, que a Tua luz dissipe toda sombra ao nosso redor. Que aqueles que tramam pelas costas, que se alimentam da fofoca, que espalham mentiras e divisões, sejam alcançados pela Tua justiça. Nós não revidamos, nós entregamos. Não pagamos o mal com o mal, mas apresentamos cada situação diante de Ti, confiando que Tu és o justo juiz. Ó Pai amado, cobre-nos com o Teu manto de proteção. Guarda nossa mente, nossos pensamentos, nossa família, nosso trabalho e cada área da nossa vida. Que a falsidade não encontre espaço, que a hipocrisia não tenha poder, e que toda máscara caia diante da Tua verdade. Levanta, Senhor, os Teus anjos ao nosso redor. Envia guerreiros espirituais para guerrear por nós nos lugares celestiais. A Tua palavra nos garante que o Senhor é refúgio para o seu povo. Então nos esconda em Ti, nos esconda na rocha que é Cristo, e que nada e ninguém possa nos atingir. Repreendemos agora, em nome de Jesus, todo espírito de feitiçaria. Todo ritual, encantamento, trabalho feito, palavra lançada, objeto consagrado, pensamento maligno ou pacto oculto que tenha sido direcionado contra nossas vidas, caia por terra agora. Não aceitamos o domínio das trevas sobre nós, pois fomos comprados por um alto preço, o sangue precioso de Jesus, e é sob esse sangue que nós declaramos a nossa libertação. Pai de amor e misericórdia, neste momento te suplicamos que tragas à luz tudo aquilo que foi feito em oculto contra nós. Toda ação escondida, toda armadilha plantada no caminho, todo laço preparado por mãos ímpias, venha agora à tona e seja desfeito pelo poder do Teu nome. Que nenhuma trama das trevas permaneça oculta diante de Ti, pois sabemos que nada escapa ao Teu olhar. Tu sondas os corações, examinas os pensamentos e revelas as intenções mais profundas. Deus justo, clamamos para que o Senhor entre com juízo nas situações que envolvem mentiras e falsidades. Que toda língua mentirosa que se levantou contra nós seja silenciada. Toda acusação injusta, toda calúnia lançada como flecha para destruir relacionamentos, reputações e propósitos, seja agora desmascarada pelo Espírito da verdade. Que cada palavra maldita seja transformada em bênção. Que onde lançaram maldição, floresça o Teu favor. Que onde houve difamação, haja restauração. Toca, Senhor, nas pessoas que foram usadas como instrumentos da fofoca, da discórdia, da manipulação. Não temos prazer na queda de ninguém, mas sim em ver vidas sendo libertas e restauradas. Visita esses corações, quebranta-os, transforma-os,
para que deixem de ser canais de destruição e se tornem testemunhos vivos do teu poder. Que toda raiz de inveja, de competição, de orgulho e de rancor seja arrancada pela raiz. Tira, Senhor, o desejo de prejudicar o próximo, e planta, em seu lugar, amor, compaixão e arrependimento. Nós declaramos que estamos escondidos em Ti, Senhor, que a nossa alma está segura sob Tuas asas. E ainda que 1000 caiam ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, nós não seremos atingidos. Nenhuma palavra de feitiçaria, nenhum encantamento, nenhuma energia maligna poderá penetrar o escudo da fé que nos cobre. Estamos revestidos com a armadura espiritual, o capacete da salvação, a couraça da justiça, o cinturão da verdade, o escudo da fé, a espada do Espírito e os calçados da preparação do Evangelho da paz. Neste momento, Deus de guerra, entra com teu fogo consumidor. Queima todo o trabalho espiritual feito em encruzilhadas, cemitérios, rios, matas, ou qualquer outro lugar com o intuito de destruir nossas vidas. Que todo altar erguido em nome de espíritos contrários ao Senhor seja destruído agora. Que toda oferenda feita, toda vela acesa, todo nome escrito, toda invocação proferida contra nós, contra nossos filhos, nosso casamento, nosso ministério, nossa saúde ou finanças, seja anulada agora pelo poder do nome de Jesus. Espírito Santo, visita cada cômodo da nossa casa. Passa com teu vento purificador em cada ambiente. Se houver objetos consagrados, presentes carregados espiritualmente, lembranças de relacionamentos passados que ainda abrem brechas, revela, Senhor, e nos dá discernimento para quebrar qualquer elo com o mal. Que nenhuma porta fique aberta. Fechamos agora, pela autoridade que temos no nome de Jesus, todas as entradas espirituais por onde o inimigo tenta atuar. Senhor, Tu és o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente no dia da angústia. Sabemos que não estamos sozinhos nesta batalha. Mesmo quando não vemos, o Senhor está agindo. Mesmo quando sentimos o peso da luta, o Teu Espírito nos sustenta. Renova agora as forças dos Teus filhos e filhas que estão cansados de lutar. Fortalece as mãos trêmulas, firma os joelhos vacilantes. Reacende a chama da fé. Senhor, que cada palavra desta oração seja como brasas vivas no altar, trazendo luz onde havia trevas, coragem onde havia medo, e paz onde havia tormento. Levanta um clamor poderoso do Teu povo, ó Deus. Que esta oração suba como incenso suave até o Teu trono. Que os céus se movimentem em nosso favor. Que as correntes sejam quebradas, que as muralhas caiam, que o sobrenatural se manifeste em nossas vidas. Que sinais e maravilhas acompanhem aqueles que creem. Que a Tua mão poderosa venha selar cada pedido, cada nome, cada coração que ora conosco agora. Senhor Deus, Pai de luz e verdade, nos prostramos diante de Ti, pois sabemos que só em Tua presença encontramos descanso verdadeiro e proteção total. Neste momento, erguemos um clamor forte e sincero contra toda ação do inimigo que tenta nos desviar da Tua vontade. Clamamos contra os espíritos de confusão que se manifestam por meio da fofoca, da mentira, da inveja e da falsidade, tentando corromper os laços, contaminar os relacionamentos e minar a comunhão entre irmãos. Senhor, toca agora nas palavras não ditas, nos pensamentos maldosos, nas intenções ocultas daqueles que se aproximam de nós com falsidade no coração. Revela, Pai, tudo o que está escondido. Dá-nos discernimento para enxergar além das aparências, para não sermos enganados por sorrisos falsos, palavras doces que escondem veneno, ou elogios que vêm carregados de malícia. Que a Tua verdade nos guie e nos mantenha firmes em todos os caminhos, para que não sejamos vítimas da sutileza do inimigo. Pai Santo, sabemos que há pessoas que se alimentam do caos, que se satisfazem com a destruição dos outros, que espalham fofocas como quem sopra brasas, tentando incendiar amizades, destruir famílias, causar divisões e desentendimentos. Mas nós Te pedimos, Senhor, que nenhuma palavra maliciosa prevaleça. Que toda fofoca morra no mesmo momento em que for pronunciada. Que os ouvidos que a escutarem se fechem. Que as línguas que a propagarem se calem. Que o ciclo da maldade seja interrompido agora, em nome de Jesus. E quando nos depararmos com situações em que a fofoca chega até nós, que tenhamos sabedoria para não alimentar, não espalhar, não dar continuidade. Que sejamos agentes da paz e não do conflito. Que sejamos canais de edificação e não de destruição. Livra-nos, Senhor,
de sermos tanto vítimas quanto instrumentos desse mal. Que nossos lábios sejam consagrados ao teu louvor, nossas palavras cheias de graça, e nossa boca usada para curar, para animar, para profetizar vida e não destruição. Agora, Senhor, voltamos nosso clamor contra toda inveja, contra esse veneno silencioso que cresce dentro de corações que não se alegram com a vitória do outro. Que toda inveja que se levantou contra nós, por causa da nossa conquista, da nossa alegria, da nossa paz, da nossa família, dos nossos sonhos, caia por terra agora. Que nenhum olhar invejoso nos toque, que nenhuma comparação nos atinja, que nenhuma palavra disfarçada de crítica destrutiva penetre o escudo que nos protege. Pai, muitas vezes somos invejados sem saber, perseguidos sem entender o motivo. Vemos portas se fechando, pessoas se afastando, situações se voltando contra nós sem explicação. Mas hoje te pedimos, mostra-nos a raiz. Revela o que está escondido. Corta, Senhor, o mal pela raiz. Tira do nosso caminho toda armadilha armada por causa da inveja. Toda sabotagem oculta, todo sentimento de competição injusta, todo desejo oculto de ver nossa queda, nossa vergonha ou nosso fracasso, seja revertido agora em honra, crescimento e testemunho para glorificar o teu nome. E Deus de poder, clamamos também contra toda prática de feitiçaria, contra toda tentativa de manipular o mundo espiritual com intenções malignas, contra toda bruxaria, magia, encantamento, mandinga, consulta médiuns, invocações ou pactos com demônios que tenham sido feitos para nos atingir. Nós declaramos, esses laços estão quebrados. Toda tentativa de nos amarrar, nos atrasar, nos confundir, nos adoecer ou nos paralisar espiritualmente está sendo desfeita agora pelo fogo do Espírito Santo. Que os planos do inimigo sejam frustrados. Que cada palavra proferida em rituais contra a nossa vida se transforme em nada. Que as orações feitas a outros deuses, as invocações de espíritos estranhos, sejam interrompidas com a autoridade vinda dos céus. Nós pertencemos ao Deus vivo, o Senhor dos exércitos, e nenhuma força contrária poderá dominar nossas vidas. A tua palavra diz que todo encantamento contra Jacó não tem efeito, e assim também declaramos, não há feitiço que prevaleça contra os teus filhos. E se por algum motivo abrimos brechas, se em algum momento demos legalidade com palavras impensadas, sentimentos guardados ou pecados ocultos, nós nos arrependemos agora. Pedimos perdão, Senhor, e clamamos pelo teu sangue que purifica, limpa e liberta. Que toda porta seja fechada. Que todo direito legal do inimigo seja anulado. Que todo jugo, toda carga, toda herança espiritual negativa seja quebrada agora em nome de Jesus. Senhor, não nos deixes enganados pelos disfarces do mal. Que possamos enxergar a falsidade antes que ela cause danos irreparáveis. Que sejamos protegidos da bajulação que esconde traição, da amizade que esconde interesse, da gentileza que esconde intenção suja. Revela as intenções, revela as tramas, revela os falsos irmãos, revela os falsos aliados. Não queremos viver na desconfiança, mas queremos viver na luz, com sabedoria e discernimento. Nos guarda, Senhor, contra aqueles que sorriem conosco mas tramam nossa queda. Aqueles que estendem a mão, mas desejam nos puxar para o buraco. Aqueles que se alegram com nossas palavras, mas zombam nas nossas costas. Não permitas que o falso se estabeleça à nossa volta. Que todas as máscaras caiam, que toda trama seja exposta, e que a verdade reine. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste momento clamamos com o coração rendido diante de Ti, certos de que és um Deus que vê, que ouve e que age com justiça. Levantamos a nossa voz com fé e autoridade para declarar que todo espírito contrário que tem se levantado contra a nossa paz, contra o nosso progresso, contra a nossa comunhão contigo, seja agora julgado e lançado fora da nossa vida. Não aceitamos mais conviver com a influência oculta do mal, não toleramos mais o peso da inveja, a pressão das mentiras, nem a presença silenciosa de olhos que nos observam desejando nossa queda. Senhor, muitos têm se infiltrado em nossos ambientes, vestidos de cordialidade, mas carregando no coração a malícia, o ciúme, a cobiça. Pessoas que se disfarçam de conselheiros, de amigos, de irmãos de caminhada, mas na verdade são lobos vestidos de ovelhas, esperando o momento certo para atacar. E é por isso, Senhor, que te pedimos vigilância dobrada. Abre os nossos olhos espirituais. Desperta os nossos sentidos.
Que possamos perceber a verdade mesmo nas palavras doces. Que possamos sentir o perigo mesmo quando tudo parece calmo. Que a tua voz nos alerte antes que sejamos feridos por mãos disfarçadas de boas intenções. Pai, muitos se incomodam com aquilo que o Senhor tem feito por nós. Não conseguem se alegrar com o bem que recebemos. Não suportam ver o teu favor nos envolvendo, portas se abrindo, conquistas sendo alcançadas. E ao invés de se inspirarem, escolhem murmurar. Ao invés de orarem, escolhem tramar. Por isso, nós colocamos diante de ti toda raiz de inveja lançada contra nós, contra nossa casa, contra nossa história. Que essa semente maligna não encontre solo. Que não floresça. Que não dê fruto. Que seja arrancada agora, lançada fora, e queimada pelo fogo do teu espírito. E não apenas os que nos invejam, Senhor, mas também aqueles que lançam palavras de maldição, críticas destrutivas, comparações tóxicas, e tentam nos ferir através da sutileza. Pessoas que tentam colocar uns contra os outros, que plantam confusão e colhem divisão. Clamamos para que toda semente de discórdia morra antes de germinar. Que toda intenção de nos afastar de pessoas boas, de comprometer nossas alianças e aliançar-nos com o erro, seja frustrada agora. Que a fofoca perca o seu poder, que a mentira seja rapidamente descoberta, e que a verdade triunfe com luz diante da escuridão da falsidade. Senhor, muitos falam o nosso nome onde não deveriam. Citam nossas vidas em reuniões onde não fomos convidados. Discutem nossas escolhas, nossos erros, nossas vitórias, nossas dores, sem saberem da nossa caminhada. Mas nós entregamos isso em tuas mãos. Não queremos carregar o peso de provar quem somos para os homens. Queremos apenas te agradar. Que a nossa integridade fale mais alto. Que o nosso testemunho cale os acusadores. Que o teu agir silencioso responda aos que nos julgam, sem que seja preciso levantar uma só palavra de defesa. Deus, quebra agora as correntes que foram forjadas nas sombras. Toda obra de feitiçaria feita para nos aprisionar emocionalmente, espiritualmente, profissionalmente ou familiarmente, seja destruída agora pelo fogo do alto. Toda amarração, toda maldição lançada por meio de objetos, alimentos, rituais, pactos, oferendas ou palavras, seja completamente quebrada. Que todo elo espiritual entre nós e qualquer fonte de feitiçaria seja cortado em nome de Jesus. Que a nossa mente seja limpa. Que nossos sonhos sejam libertos. Que nosso corpo seja renovado. Cobre-nos com o teu sangue, Senhor. O sangue do Cordeiro que foi derramado por nós tem poder para desfazer toda a obra do diabo. Que esse sangue seja como um escudo em torno de nossa vida. Um sinal visível para o mundo espiritual de que pertencemos a ti, e que sobre nós não há espaço para maldição hereditária, não há legalidade para espíritos familiares, não há vínculo com alianças feitas por antepassados fora da tua presença. Renunciamos agora a toda herança de feitiçaria, idolatria, espiritismo, ocultismo, magia ou qualquer envolvimento ancestral com as trevas. Senhor, cobre a nossa descendência. Guarda nossos filhos, nossos netos, as futuras gerações que nascerão da nossa linhagem. Que nenhum espírito de inveja, fofoca, falsidade ou feitiçaria passe de uma geração para outra. Nós quebramos esse ciclo agora. Declaramos que da nossa casa só fluirá vida, verdade, liberdade e a tua presença. Que a nossa família seja conhecida como uma geração de paz, de temor ao Senhor, de sabedoria e luz. Que nenhuma acusação, por mais antiga que seja, tenha mais acesso ao nosso sangue, pois agora vivemos sob uma nova aliança, selada pelo sangue de Cristo. Espírito Santo, vem sobre nós com teu óleo de cura. Cura os traumas causados por palavras mentirosas. Cura as feridas provocadas pela traição, pela falsidade, pela perseguição velada. Cura os nossos corações dos efeitos da inveja sofrida em silêncio. Tira de dentro de nós qualquer resquício de amargura, qualquer vontade de vingar, de confrontar, de responder. Dá-nos paz. Paz que guarda o coração. Paz que nos faz descansar mesmo em meio à injustiça. Paz que vem de saber que o Senhor luta por nós e nunca falha. Se alguém fez pacto contra nós, que esse pacto seja anulado. Se fizeram reuniões em nosso nome, que essas reuniões sejam dispersadas. Se tentaram travar nosso crescimento, que tudo agora seja liberado.
caminhos abertos, correntes quebradas, portas escancaradas pela tua mão. Nós não aceitamos mais viver aprisionados por forças ocultas. Declaramos liberdade, avanço e vitória. Em nome de Jesus. Altíssimo Deus, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, ergueremos nossas vozes mais uma vez nesta oração, certos de que cada palavra que pronunciamos com fé está sendo ouvida no céu e está ecoando no reino espiritual. Clamamos agora como filhos que confiam na justiça do Pai, confiantes de que toda afronta que se levantou contra nós cairá por terra. Pois como diz a tua palavra, os tolos dizem no coração que Deus não existe, mas tu, Senhor, sondas do alto os justos e vês a maldade dos que tramam contra os teus. Hoje, Senhor, nós nos colocamos em intercessão profunda por todas as situações em que fomos atingidos pela inveja disfarçada de cuidado, pela fofoca disfarçada de conselho, pela feitiçaria camuflada em rituais culturais e pela falsidade disfarçada de amizade. Quantos sorrisos falsos recebemos, quantos abraços frios tentaram esconder intenções malignas, quantas alianças foram formadas contra nós nos bastidores da vida. Mas declaramos que nenhuma dessas tentativas prosperará, porque a nossa confiança está no Senhor, que conhece os corações e pesa os espíritos. Tu és o Deus que revela o oculto, que traz à luz o que foi planejado nas sombras. Por isso, pedimos, revela os nomes daqueles que se levantaram em oração contra nós, mas não oraram ao Senhor, oraram a entidades, buscaram forças em fontes impuras, tentaram manipular o destino com feitiços e encantamentos. Que tudo isso seja quebrado agora. Que toda oração contrária seja anulada. Que toda energia negativa seja neutralizada. Que toda frequência espiritual maligna perca sua força ao se chocar com o teu poder. Clamamos agora, Senhor, por libertação emocional. Quantas vezes fomos alvos de palavras maldosas que deixaram cicatrizes invisíveis? Palavras ditas para nos diminuir, para nos fazer duvidar do nosso chamado, da nossa identidade, da nossa missão. Palavras lançadas com a intenção de ferir, de nos fazer parar, de nos desanimar. Mas hoje, Senhor, toca em cada memória marcada por essas palavras. Vai ao ponto da dor e cura. Onde a fofoca contaminou nossa imagem, onde a inveja tentou nos isolar, onde a falsidade abriu brechas para a insegurança, vem com teu bálsamo e restaura tudo. Livra-nos também de nos tornarmos como aqueles que nos feriram. Que a mágoa não gere em nós uma repetição de atitudes destrutivas. Que não entremos em ciclos de fofoca, nem retribuamos a inveja com inveja, nem nos armemos com a mesma falsidade com que fomos atingidos. Purifica o nosso coração, Senhor. Que sejamos diferentes. Que sejamos teus. Que sejamos exemplo de santidade em meio ao caos. Que onde lançarem palavras de destruição, respondamos com orações de bênção. Que onde formos perseguidos, possamos reagir com perdão, sem abrir mão da verdade. Pedimos também por discernimento nas nossas relações. Que o Senhor nos afaste de alianças perigosas, de amizades manipuladoras, de conexões que não vêm do teu espírito. Que tudo o que não for plantado por ti, Senhor, seja arrancado das nossas vidas. Que não haja mais confusão nos vínculos. Que não andemos mais com quem caminha em duplicidade. Tira do nosso meio os agentes da discórdia, os instrumentos de Satanás que tentam parecer ovelhas, mas são usados como iscas para nos afastar da tua vontade. Deus, fortalece o nosso espírito para que possamos permanecer firmes mesmo quando formos injustiçados. Quando nos acusarem falsamente, que não percamos a fé. Quando nos excluírem sem motivo, que não percamos a paz. Quando tentarem nos derrubar com mentiras, que nossa postura seja de confiança e humildade, esperando a tua justiça, pois sabemos que a tua mão não falha e que o teu tempo é perfeito. Quando o Senhor age, ninguém pode impedir. Quando o Senhor nos exalta, ninguém pode rebaixar. Declaramos agora que todo espírito de bruxaria está sendo vencido pelo poder que há no nome de Jesus. Toda corrente de magia negra, todo laço de maldição lançada, toda trama feita em altares estranhos, todo encantamento ativado contra nós ou contra nossa casa, seja agora desfeito pelo poder do teu nome. Onde tocaram nossos nomes com sangue, com velas, com imagens, com objetos consagrados, com palavras amaldiçoadas, que tudo isso seja queimado agora pelo fogo do céu. Que o teu vento leve embora todo o resíduo espiritual dessas práticas malditas. Que não reste vestígio da atuação das trevas. Que o ambiente seja limpo.
Que os céus sobre nós estejam abertos. Que a tua glória entre onde antes havia tormenta. Que os anjos do Senhor acampem ao nosso redor. Que cada cômodo da nossa casa, cada canto do nosso trabalho, cada conversa à nossa volta seja protegida por ti. Que nada que vem da falsidade, da inveja, da malícia, da feitiçaria ou da manipulação nos toque. Revestidos estamos da armadura de Deus. Blindados estamos pelo sangue do Cordeiro. Deus, levanta um escudo sobre a nossa mente. Que não sejamos mais contaminados pelos pensamentos de medo, de angústia, de dúvida, de opressão. Repreendemos agora toda influência maligna sobre os nossos pensamentos. Toda opressão noturna, toda confusão nos sonhos, toda insônia causada por interferência espiritual maligna, seja dissipada agora. Que os nossos pensamentos sejam renovados. Que tenhamos a mente de Cristo. Que nossa alma esteja em paz. Que nossos sonhos sejam proféticos, puros, restauradores. Deus Santo e Justo, neste momento elevamos o nosso clamor com mais intensidade, porque sabemos que travamos batalhas que não são apenas humanas, mas espirituais. Não lutamos contra carne ou sangue, mas contra principados, potestades e forças espirituais do mal espalhadas pelos lugares celestiais. Por isso, invocamos agora o poder do Teu Espírito para guerrear em nosso favor contra toda força de inveja, fofoca, feitiçaria e falsidade que tem se levantado contra nossas vidas, famílias, ministérios, chamados e propósitos. Senhor, sabemos que muitos dos nossos problemas não nascem de decisões erradas, mas de ataques invisíveis, tramados por aqueles que se incomodam com o brilho que o Senhor colocou sobre nós. São olhares pesados, palavras venenosas, atitudes sutis, mas carregadas de intenção maligna. São pessoas que não suportam ver o Teu favor sobre nós, que se inquietam quando nos veem crescendo, avançando, conquistando, e por isso se entregam à murmuração, à crítica, à sabotagem e até ao uso de rituais e feitiçarias para tentar nos parar. Mas hoje, Senhor, declaramos que somos ungidos pelo Teu Espírito. E nenhum encantamento contra os filhos de Deus prosperará. Nenhuma palavra de maldição encontrará abrigo. Nenhuma energia contrária se alojará em nós. Nenhum espírito de manipulação terá poder. Toda tentativa de usar nosso nome em rodas de fofoca será confundida. Toda tentativa de levantar calúnia contra nós será frustrada. Que toda armadilha que prepararam se volte contra os próprios inimigos, como ocorreu com Amã na presença de Ester. Que caia sobre a cabeça deles a cova que cavaram para nós. Senhor, clamamos por autoridade espiritual para nos levantarmos contra essas obras. Nós não oramos com medo, mas com ousadia. Declaramos que todo altar levantado contra nós está sendo agora destruído. Toda vela acesa com o nosso nome, todo trabalho feito em cruzilhadas, em cemitérios, em terreiros, em montes consagrados ao engano, todo laço feito com a intenção de nos aprisionar seja agora cortado em nome de Jesus. Que onde houver imagens, bonecos, fios de cabelo, roupas, objetos pessoais utilizados em trabalhos ocultos, tudo isso seja desativado pela ação do Teu fogo consumidor. Senhor, também oramos contra a inveja que se instala até nos ambientes mais próximos. Pessoas da nossa própria casa, do nosso convívio, do nosso ciclo de confiança. Gente que finge celebrar, mas deseja secretamente a nossa derrota. Gente que elogia com a boca, mas deseja o nosso fracasso no coração. Gente que se diz amigo, mas se alegra quando vê nossas lágrimas. Nós apresentamos cada um deles diante do Teu altar, não com ódio, mas com autoridade. Que o Senhor exponha as intenções. Que o Senhor desfaça as máscaras. Que o Senhor nos revele quem está ao nosso lado de verdade e quem apenas se aproxima por conveniência ou curiosidade. Não queremos andar enganados, Pai. Dá-nos olhos espirituais para discernir o espírito das pessoas, para ouvir além das palavras, para perceber além das aparências. Que a Tua luz revele tudo o que está escondido. Que a Tua presença nos proteja de alianças erradas. Que não sejamos pegos desprevenidos por aqueles que planejam contra nós enquanto sorriem em nossa frente. E se porventura já estivermos enredados em relações contaminadas pela falsidade e pela manipulação, que o Senhor nos retire com sabedoria e sem escândalos. Pedimos também, Senhor, proteção sobre nossos nomes. Há pessoas que têm usado nossos nomes para destruir a nossa imagem, para espalhar boatos,
para plantar dúvidas no coração dos outros. Mas declaramos que não viveremos em função da opinião alheia. Que a verdade do Senhor sobre nós seja maior do que qualquer mentira. Que a tua justiça nos defenda onde nossas palavras não alcançarem. Que o Senhor construa uma reputação santa, firme e imaculada, sustentada não por méritos humanos, mas pela fidelidade e retidão que vem do céu. Senhor, visita os locais onde fomos citados injustamente. Visita os ambientes onde a nossa honra foi colocada em jogo. Entra nas rodas onde riram de nós, nos criticaram, nos diminuíram, e mostra que a tua mão está sobre nós. Que o nosso testemunho cale as vozes do engano. Que o nosso crescimento silencie os zombadores. Que a nossa paz confunda os invejosos. E que o teu agir mostre a todos que quando o Senhor decide exaltar alguém, não há língua maldosa que consiga impedir. Derrama agora, Pai, um revestimento de proteção sobre nossos relacionamentos. Que todo espírito de divisão, discórdia, fofoca ou mal-entendido seja desfeito. Que ninguém consiga manipular os nossos vínculos com mentiras. Que nenhuma língua maliciosa consiga nos afastar das pessoas que o Senhor colocou em nossa caminhada. Que possamos amar com sabedoria, confiar com discernimento e caminhar com os olhos atentos, para que não sejamos mais surpreendidos por traições escondidas por trás de palavras doces. E Deus, se em algum momento, mesmo sem querer, permitimos que a inveja, a fofoca, a feitiçaria ou a falsidade entrassem pelas nossas próprias palavras, atitudes ou escolhas, pedimos perdão. Renunciamos a toda atitude que abriu portas para o inimigo agir em nossa vida. Fechamos agora toda a brecha deixada por julgamentos errados, amizades tóxicas, conselhos distorcidos, alianças fora da tua vontade. Reconsagramos nossa vida a ti. Nossa boca, nosso coração, nossos pensamentos, nossa casa, nosso futuro. Tudo é teu, Senhor. Senhor Deus dos exércitos, nosso general supremo, nosso escudo e torre forte, seguimos neste clamor contínuo, certos de que o Senhor tem ouvido cada súplica e que teus anjos já estão se movendo em nosso favor. Pois a tua palavra diz que do céu o Senhor olha para os filhos dos homens para ver se há alguém que entenda, alguém que busque a Deus. E hoje estamos aqui, buscando tua presença com sede, com fome, com quebrantamento, porque só tu podes sondar o que os olhos não veem, o que os ouvidos não ouvem e o que os corações tentam esconder. Pai, neste momento intercedemos por lares assolados por forças invisíveis. Quantas famílias estão sendo desfeitas por influência de fofocas que se instalaram sorrateiramente? Quantas brigas surgiram de palavras maldosas sem fundamento, alimentadas por quem se aproximou com sorrisos, mas carregava veneno na língua? Quantos casamentos têm sido abalados por obras de feitiçaria, por manipulações espirituais que tentam quebrar a aliança instituída por ti? Clamamos agora, entra com libertação nos lares. Queima todo o laço da serpente. Fecha a boca do caluniador. Corta a língua da falsidade. Estabelece teu reino de paz onde antes havia caos. Senhor, pedimos ainda pelos relacionamentos que o inimigo tem tentado contaminar com inveja. A inveja que destrói amizades, que contamina ministérios, que sabota projetos, que semeia rivalidades entre irmãos, entre líderes, entre aqueles que deveriam se apoiar. Ó Deus, renova em nós um espírito de humildade e unidade. Que a inveja seja identificada e removida, que não tenha espaço no nosso coração e nem entre aqueles que nos cercam. Se alguém estiver nos invejando ao ponto de desejar o nosso mal, converte esse coração, Senhor. Se não for possível, afasta com tua mão poderosa. Clamamos agora, com autoridade espiritual, que todo ciclo de repetição causado por palavras malditas seja quebrado. Quantos têm vivido sob palavras lançadas na infância, ditas em momentos de fúria, repetidas por gerações? Você não vai dar em nada, você é problema, ninguém vai te amar. Palavras que enraizaram no coração e abriram brechas para a tristeza, para o fracasso, para a autossabotagem. Mas hoje declaramos, essas palavras não têm mais poder. Que o sangue de Jesus apague agora todo decreto maligno. Que toda sentença de ruína seja anulada. Que a tua verdade tome o lugar da mentira, e que a identidade dos teus filhos seja restaurada completamente. Pai, oramos também contra o espírito de feitiçaria emocional. Sim, Senhor, porque há quem pratique manipulação disfarçada de carinho, controle disfarçado de cuidado, dominação disfarçada de amizade.
Pessoas que usam palavras doces para prender, presentes para dominar, obrigações para manter as pessoas cativas. Repreendemos agora toda essa prática, mesmo que não envolva rituais físicos. Porque feitiçaria não está apenas nas velas ou nos altares pagãos, mas também nas atitudes que tentam substituir o teu senhorio sobre as nossas decisões. Se alguém estiver tentando nos controlar com chantagens emocionais, com culpas que não são nossas, com ameaças veladas, que essas correntes invisíveis sejam quebradas agora. Deus poderoso, pedimos também por purificação nos ambientes onde habitamos. Que nenhum objeto consagrado ao mal permaneça em nossas casas. Revela-nos, Pai, se há algo escondido que precisa ser descartado. Se há algo que alguém nos deu com segundas intenções. Se há presentes carregados de inveja, roupas consagradas, enfeites contaminados. Mostra-nos, Espírito Santo, tudo aquilo que precisa ser removido do nosso lar. Que nosso ambiente seja um território de paz. Que não haja brechas para visitas espirituais noturnas, opressões, sonhos perturbadores, ou sensação de peso dentro do lar. Onde o teu nome é invocado, não pode habitar o espírito da falsidade nem da feitiçaria. Neste momento, oramos também pelas palavras que lançaram contra nós no oculto. Palavras ditas em encontros secretos, em rodas fechadas, em conselhos de malfeitores. Que toda maldição pronunciada contra nós, seja em altares, seja em rodas de conversa, seja em redes sociais, caia por terra. Que toda sentença seja substituída por bênção. Que toda tentativa de nos paralisar gere impulso para avançarmos ainda mais. Porque o Senhor transforma maldição em bênção. Onde o inimigo tentou nos derrubar, será o mesmo lugar onde o Senhor nos levantará com honra redobrada. Clamamos por sabedoria nas próximas estações da nossa vida. Que não tomemos decisões baseadas no medo que essas situações geram. Que não mudemos nossa essência por causa das críticas. Que não deixemos de amar por causa das traições. Que não nos tornemos frios por termos sido feridos. Senhor, cura as nossas emoções, mas também fortalece o nosso discernimento. Ensina-nos a amar sem sermos ingênuos, a perdoar sem voltar para os mesmos laços, a confiar sem nos expor ao perigo de novo. Que nossas emoções sejam santificadas. Senhor, se houver qualquer raiz de amargura crescendo em nós por causa da fofoca, da inveja ou da traição que sofremos, arranca agora. Nós não queremos carregar feridas abertas. Não queremos que o veneno dos outros se torne uma doença dentro de nós. Purifica-nos. Purifica-nos por dentro. Transforma as mágoas em testemunhos. Transforma as decepções em sabedoria. Transforma as acusações em ferramentas para o teu agir. Deus da justiça, tua palavra diz que o justo não será abalado. Então firma nossos pés na rocha que é Cristo. Que por mais que se levantem ataques, palavras, calúnias, trabalhos de feitiçaria, nada consiga nos mover do centro da tua vontade. Que possamos permanecer em paz enquanto o Senhor guerreia por nós. Que sejamos testemunhas vivas de que aqueles que confiam no Senhor nunca serão envergonhados. Que o teu nome seja exaltado em tudo, e que através da nossa vida, muitos conheçam o poder que há em ti. Por isso, nesta hora, levantamos um clamor ainda mais profundo contra toda presença espiritual maligna que se alimenta de inveja, que se infiltra através da falsidade, que opera por meio da fofoca, e que se fortalece com rituais e práticas ocultas. Não queremos apenas resistir, Senhor, queremos romper. Queremos cortar toda a raiz. Queremos desativar completamente a ação dessas trevas que tentam, insistentemente, nos atrasar, nos confundir, nos ferir e nos paralisar. Deus, quantas vezes a nossa mente foi contaminada por dúvidas que não nasceram de nós, mas foram plantadas por pessoas invejosas. Gente que sorria, mas envenenava. Que aconselhava, mas minava. Que abraçava, mas desejava que caíssemos. E sem perceber, fomos perdendo a confiança, a coragem, a paz. Mas hoje te pedimos, Senhor, purifica a nossa mente. Reprograma o nosso pensamento pela tua verdade. Faz-nos lembrar das promessas que o Senhor nos fez antes mesmo desses ataques começarem. Faz-nos crer de novo como no início, antes das decepções, antes das feridas, antes das palavras distorcidas. Que toda insinuação lançada com falsidade seja agora anulada. Que todo julgamento indevido,
feito por quem não conhece a nossa essência, seja desfeito. Que toda tentativa de difamar nosso caráter, nosso chamado, nosso ministério, nossa conduta, seja cancelada pela tua justiça. Que a verdade prevaleça. Que a reputação construída com fidelidade, amor e dedicação seja protegida pelo teu Espírito. E que aqueles que tentaram nos acusar venham a testemunhar a tua exaltação sobre a nossa vida. Senhor, oramos por libertação emocional. Sabemos que a inveja e a fofoca muitas vezes nos afetam não só nas circunstâncias ao redor, mas também no nosso interior. Elas minam nossa autoestima, colocam peso sobre nossa identidade, nos fazem duvidar do nosso valor. Por isso, pedimos, liberta-nos de todo sentimento de inadequação causado por comparações. Liberta-nos da necessidade de aprovação. Liberta-nos do medo de sermos mal interpretados. Liberta-nos de carregar fardos que não são nossos. Que possamos viver leves, livres e guiados pela tua voz e não pelas opiniões volúveis dos homens. Deus de toda a luz, oramos também por discernimento espiritual aguçado. Vivemos dias em que a falsidade tem se escondido por trás de títulos, de roupas santas, de palavras ensaiadas. E muitos têm se deixado enganar, entrando em alianças perigosas, confiando em pessoas erradas, expondo sua vida a corações corrompidos. Mas clamamos agora, revela-nos quem são os verdadeiros. Afasta os lobos vestidos de cordeiros. Que o Senhor nos mostre quem é enviado por ti e quem é movido por interesses pessoais. Que não sejamos seduzidos por carisma sem caráter, por aparência sem essência, por promessas sem propósito. Pai, nesta oração também levantamos a bandeira da proteção sobre nossos projetos. Quantas ideias morrem no berço por causa da inveja? Quantos sonhos são abortados por causa de palavras contrárias? Quantos empreendimentos não prosperam por terem sido cercados por olhares de cobiça? Por isso, agora, consagramos cada plano, cada visão, cada meta ao Senhor. Que tudo o que nasceu no teu coração e foi entregue a nós esteja blindado. Que nenhuma obra do inimigo possa interromper aquilo que o Senhor nos confiou. E se for necessário esconder por um tempo, esconda-nos, ó Pai. Que fiquemos no oculto, no secreto, até que seja a hora certa do teu agir. Senhor, oramos pelos nossos filhos, netos, sobrinhos, pelas próximas gerações. Porque a inveja, a falsidade, as palavras torpes e a feitiçaria também os têm cercado, nas escolas, nas redes sociais, nas amizades. Clamamos agora por cobertura espiritual sobre eles. Que desde cedo aprendam a identificar o que vem de ti e o que vem das trevas. Que sejam guardados contra amizades destrutivas, contra vozes que os afastem do teu caminho. Que os nossos descendentes sejam livres para crescer, prosperar e brilhar sem medo, sem amarras, sem opressões. Deus, também te pedimos por cura espiritual onde fomos atingidos por esses males. Porque muitas vezes não percebemos que palavras lançadas com falsidade entraram como setas e ainda doem. Feridas abertas por calúnias, por julgamentos, por rejeições disfarçadas de preocupação. Cura, Senhor. Cura as áreas onde fomos silenciados por fofocas. Cura os sonhos que enterramos por medo da inveja. Cura o ânimo que perdemos ao vermos pessoas que nos traíram. Cura as partes de nós que se fecharam para não sofrer de novo. Que sejamos curados por completo, restaurados em plenitude, sarados por tua graça. E Pai, não nos deixes cair na armadilha de nos tornarmos aquilo que combatemos. Que não sejamos tomados por sentimentos de vingança. Que não passemos a usar da mesma arma que nos feriu. Que não sejamos vencidos pelo ódio, pela amargura ou pela frieza. Que possamos vencer o mal com o bem. Que a tua presença nos torne tão cheios de luz, que qualquer treva se dissipe ao nosso redor. Que sejamos escudo para os que estão sob ataques, refúgio para os feridos, voz de oração para os que estão calados pelo medo. Senhor Altíssimo, tu que sondas os corações e que conheces todas as intenções ocultas, nesta hora nos colocamos mais uma vez de joelhos espirituais, prostrados diante do teu trono, reconhecendo que somente em ti encontramos refúgio verdadeiro. A tua palavra em Salmo 14 revela que os insensatos agem como se Deus não estivesse vendo, cometem iniquidade como se não houvesse julgamento. Mas nós, Senhor, tememos o teu nome, respeitamos a tua justiça e clamamos para que tua mão poderosa se mova neste exato momento contra toda obra maligna disfarçada de amizade,
consolo ou conselho. Senhor, levanta teu povo como sentinelas espirituais. Que não sejamos mais enganados por palavras suaves que escondem intenções perversas. Repreende toda linguagem ambígua, toda manipulação emocional, toda estratégia sutil do inimigo para nos enfraquecer. Que possamos discernir quando alguém se aproxima com olhos invejosos, quando palavras aparentemente bondosas carregam o peso da malícia. E se estivermos convivendo com pessoas assim, mostra-nos, Espírito Santo. Que os véus caiam, que as máscaras se rompam, que a verdade prevaleça. E que possamos nos afastar com sabedoria, sem confusão, sem escândalo, mas com firmeza. Deus eterno, quebra agora todo o pacto feito em oculto contra nossas vidas. Pactos feitos em altares de inveja, onde nossos nomes foram mencionados com desejo de fracasso. Pactos de falsidade onde alianças foram formadas para nos derrubar. Pactos de feitiçaria onde nossos caminhos foram trancados espiritualmente. Declaramos, esses pactos estão sendo desfeitos pelo sangue do Cordeiro. Nenhuma aliança das trevas pode resistir à luz da tua presença. Onde mencionaram nosso nome com intenção de destruição, o Senhor agora menciona nosso nome com planos de honra. Que os que se levantaram contra nós sejam envergonhados, não por vingança, mas para que vejam que somos protegidos por ti. Senhor, oramos pelos ambientes onde a fofoca é institucionalizada. Quantos lugares, Pai, onde o falar mal se tornou hábito. Ambientes de trabalho onde as pessoas competem entre si, não por crescimento, mas por vaidade. Igrejas onde a língua tem causado divisões. Famílias em que o veneno se espalha de geração em geração. Nós te pedimos, entra com teu espírito de verdade nesses lugares. Estabelece nova cultura, nova atmosfera, novo ambiente. Que onde antes reinava a maledicência, agora reine o louvor. Que onde antes as pessoas temiam ser alvo de fofocas, agora se sintam protegidas e honradas. Transforma, Senhor. Reestrutura as bases. Que cada espaço onde colocarmos os pés seja um terreno de verdade, justiça e paz. Deus de promessas, sabemos que muitas vezes as investidas do inimigo se intensificam nos momentos que precedem grandes vitórias. Por isso, oramos hoje com fé, declarando que toda perseguição movida por inveja é sinal de que estamos avançando no propósito. Que cada tentativa de nos parar seja transformada em empurrão para o nosso destino. Que cada mentira contada sobre nós sirva de escada para que o Senhor nos leve mais alto. Que cada injustiça se torne um testemunho poderoso da tua fidelidade. Não seremos calados pela inveja. Não seremos limitados pelas palavras contrárias. Não seremos enfeitiçados pelas tentações da falsidade. Avançaremos em nome do Senhor dos Exércitos. E clamamos ainda, Pai, por um manto de invisibilidade espiritual sobre nossos projetos mais sensíveis. Que aquilo que ainda está em gestação não seja alvo de olhares cobiçosos. Que aquilo que está sendo formado no secreto do nosso coração seja preservado até o tempo da revelação. Pois sabemos que há olhos que invejam até aquilo que ainda não se manifestou. Há corações que cobiçam o que nem é deles, e há bocas que lançam maldições antes mesmo de algo nascer. Por isso te pedimos, cobre-nos com tua mão. Protege nossos processos. Que nossos frutos só apareçam quando estiverem maduros e prontos para serem apresentados com segurança. Que nenhuma força das trevas roube, apresse ou destrua aquilo que é teu em nós. Senhor, sabemos também que há pessoas que se aproximaram de nós apenas para colher informações e depois nos feriram. Pessoas que estiveram ao nosso lado, que ouviram nossas dores, nossos planos, nossos segredos, e depois usaram tudo contra nós. Isso dói, Pai. Isso machuca. Mas hoje entregamos essas dores ao teu altar. Não queremos viver presos ao ressentimento. Não queremos alimentar mágoas. Pedimos cura e libertação. Que possamos seguir livres, sem carregar o peso dessas traições. Que possamos amar com discernimento. Que aprendamos com as quedas, mas não deixemos de subir. Que cada cicatriz seja uma marca de aprendizado e não de prisão emocional. Pai, oramos por autoridade espiritual para repreender ataques que ainda não chegaram. Sim, Senhor, porque cremos que a oração é também preventiva. Por isso, colocamos diante de Ti todas as armadilhas preparadas para o nosso futuro.
todas as conversas já agendadas contra nós, todos os planos que o inimigo traçou, todos os nomes que estão sendo usados para nos envolver em confusão. Declaramos agora que nenhuma dessas estratégias terá êxito. Que os muros espirituais ao nosso redor sejam reforçados. Que os nossos anjos de guerra sejam multiplicados. Que onde houver planos de ruína, haja intervenção divina. Que tudo o que estiver escondido seja revelado antes de nos alcançar. Deus da luz, não permitas que sejamos contaminados pelo ambiente daqueles que falam mal dos outros. Se estivermos cercados por pessoas que fazem da fofoca seu estilo de vida, afasta-nos com urgência. Que não nos tornemos cúmplices do erro por silêncio ou passividade. Que saibamos nos retirar, cortar vínculos, silenciar onde for preciso. E se em algum momento participamos disso, mesmo sem intenção, pedimos perdão. Que a nossa boca seja fonte de bênção. Que nossas palavras edifiquem. Que nossos conselhos tragam cura. Que não sejamos instrumentos de divisão, mas pontes de reconciliação. Pai eterno, nesta sequência de oração, elevamos a nossa voz como vigias espirituais, atentos aos sinais do Teu Espírito, pedindo que o Senhor fortaleça nossas muralhas interiores contra toda influência perversa. Sabemos que, conforme o salmista declarou, os insensatos corrompem-se em seus próprios pensamentos, praticando injustiça porque deixaram de Te buscar. E é exatamente isso que vemos nas ações dos que se entregam à inveja, que se deleitam na fofoca, que manipulam com falsidade e até recorrem à feitiçaria como tentativa de controlar o destino dos outros. Mas hoje nos posicionamos como filhos de luz, separados para Ti, e declaramos: toda força contrária que deseja nos atingir, seja nas áreas emocionais, financeiras, familiares, ministeriais ou espirituais, será frustrada. Em nome do Senhor Jesus, neutralizamos agora as palavras malditas, lançadas em rodas de conversas tóxicas, em reuniões secretas, em sussurros disfarçados de preocupação. Que toda palavra lançada como flecha venenosa seja arrancada do ar, antes mesmo de tocar nossas vidas. Que as maldições proferidas sem nossa presença sejam transformadas em bênçãos. Pois a Tua palavra diz que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e toda língua que se levantar em juízo será condenada. Senhor, queremos Te pedir um revestimento novo sobre nossas emoções, pois sabemos que a falsidade e a fofoca não apenas nos atingem de fora, mas tentam nos desestabilizar por dentro. Muitos de nós já fomos afetados por palavras distorcidas, por olhares de julgamento, por falsos elogios que escondiam críticas. Quantas vezes tentamos agradar a todos, e ainda assim, fomos alvos de mal-entendidos. Hoje, Pai, pedimos que nos cure dessa necessidade de aceitação. Que nos liberte da armadilha de vivermos para impressionar. Que nossa identidade esteja firmada em Ti e não na opinião dos homens. Que saibamos discernir quando um relacionamento é genuíno ou quando é apenas uma fachada. E que não nos sintamos obrigados a manter conexões que o Senhor já nos mandou soltar. Clamamos também, Senhor, contra os efeitos silenciosos da feitiçaria emocional. Porque sim, há feitiçarias feitas não apenas com rituais, mas com manipulações, com chantagens, com palavras envolventes usadas para dominar. Há pessoas que usam do afeto como isca, que prendem pelo sentimento, que geram dependência e depois destroem por dentro. Oramos agora por libertação dessas amarras. Que todo vínculo emocional que não vem de Ti, que escraviza ao invés de edificar, seja quebrado. Que toda alma que foi manipulada, seduzida, enganada, seja restaurada. Que os olhos espirituais se abram para que possamos identificar o engano mesmo quando ele vem com rosto familiar, com voz doce, com promessas sedutoras. Senhor, liberta também a nossa língua. Que sejamos vigilantes com as palavras que saem da nossa boca. Que não sejamos instrumentos do mesmo mal que combatemos. Que a inveja não encontre lugar em nossos pensamentos. Que a fofoca não encontre espaço em nossas conversas. Que a falsidade não habite nos nossos gestos. E que jamais, por dor ou por influência, recorramos a meios ocultos, por mais sutil que pareçam, para tentar resolver aquilo que só pode ser resolvido pelo Teu Espírito. Que sejamos íntegros até no silêncio. Que mesmo calados, sejamos luz. Que a nossa postura seja um testemunho maior do que qualquer explicação. Deus da verdade, oramos agora pelas áreas da nossa vida que ainda estão em reconstrução,
pois sabemos que nesses momentos de vulnerabilidade somos alvos mais fáceis para os ataques da falsidade e da feitiçaria. Quando estamos fragilizados, há quem se aproveite. Há quem tente dominar, manipular, explorar. Por isso, clamamos: protege nossos recomeços. Guarda nossos momentos de fragilidade. Cerca-nos de pessoas fiéis, leais, tementes ao Senhor. Tira de perto os aproveitadores, os enganadores, os que se fazem de amigos mas são instrumentos de divisão. Que nenhum oportunista espiritual, emocional ou financeiro encontre espaço para agir em nossas vidas. E se já estiverem presentes, que o Senhor nos mostre com clareza para que possamos agir com sabedoria. Senhor, oramos também pelos nossos relacionamentos familiares, onde muitas vezes a inveja, a fofoca e a falsidade se infiltram sem que percebamos. Pedimos que a Tua presença seja como óleo curador entre pais e filhos, entre irmãos, entre casais. Que toda fofoca que tentou colocar um contra o outro seja desfeita. Que todo espírito de competição entre irmãos seja quebrado. Que todo olhar de desprezo, toda palavra de desvalorização, todo favoritismo injusto, toda comparação nociva, caia por terra. Que o Senhor traga unidade onde houve divisão. Que haja cura em cada relação que foi adoecida por palavras distorcidas. E não esquecemos, Pai, de clamar por justiça divina. Sabemos que o Senhor é justo e que o Senhor não se cala diante da opressão. Por isso, entregamos em Tuas mãos todos os casos em que fomos caluniados, esquecidos, desprezados ou traídos. Pedimos que o Senhor mesmo nos defenda, que o Senhor mesmo nos exalte no tempo certo. Não buscamos vingança, mas queremos ver a Tua mão restaurando o que foi roubado, reerguendo o que foi derrubado, purificando o que foi contaminado. Que os que hoje nos observam com desdém sejam surpreendidos com a Tua glória sobre a nossa vida. Que vejam que fomos honrados, não porque revidamos, mas porque confiamos. E Senhor, enquanto seguimos Te buscando, oramos também por aqueles que nos feriram. Sim, Pai, porque não queremos carregar ódio no coração. Sabemos que a inveja, a fofoca, a feitiçaria e a falsidade são sintomas de almas feridas, distantes de Ti. E por isso Te pedimos, visita esses corações. Transforma-os. Liberta-os. Que deixem de ser instrumentos das trevas e passem a ser testemunhas da Tua luz. Que se arrependam. Que se convertam. Que, se for da Tua vontade, até nos peçam perdão. Mas se não for possível, que mesmo assim sejamos livres, curados, limpos diante de Ti. Pai soberano, neste momento elevamos nosso clamor para que a Tua luz dissipe toda sombra de engano que insiste em rondar nossas vidas. O Teu salmista nos alerta sobre aqueles que se desviaram do caminho da verdade, que agem com malícia e dissimulação. Por isso, Senhor, clamamos por um escudo invisível, uma proteção espiritual que nos faça impermeáveis aos ataques da inveja que corrói o coração, da fofoca que destrói a reputação, da feitiçaria que prende as almas e da falsidade que separa amigos e irmãos. Derrama, Senhor, um espírito de vigilância sobre nós. Que não sejamos tolos nem descuidados, mas homens e mulheres sábios, atentos aos sinais do inimigo. Que os nossos olhos estejam abertos para enxergar as intenções ocultas, que os nossos ouvidos estejam preparados para não absorver palavras venenosas. Que o nosso coração permaneça firme, ancorado em Ti, e não se deixe levar por sentimentos de inveja ou rancor. Que possamos perdoar e seguir em frente, sem que a falsidade dos outros envenene nossa alma. Senhor Deus, pedimos um revestimento especial para nossas línguas, para que as palavras que saem de nossa boca sejam sempre fontes de vida e não de morte. Livra-nos de repetir o que ouvimos, de dar crédito a mentiras ou meias-verdades. Ensina-nos a falar com amor, mesmo quando precisamos corrigir, a defender a verdade sem alimentar o ódio. Que a nossa comunicação seja um instrumento de paz, uma ponte para a reconciliação e um testemunho do Teu amor transformador. Quebranta, Pai, toda a cadeia invisível que a inveja coloca ao nosso redor. Sabemos que o ciúme destrói relacionamentos, paralisa sonhos e abre portas para a amargura. Por isso, pedimos que o Teu Espírito nos conceda contentamento e gratidão, que sejamos preenchidos pela alegria do Teu cuidado e pela certeza do Teu propósito em nossas vidas. Que não desejemos o que é do outro, mas celebremos as conquistas alheias como se fossem nossas, sabendo que cada vitória em nome do Senhor é motivo de festa no céu. Senhor,
Oramos para que a tua justiça divina se manifeste contra a feitiçaria que tenta aprisionar nossos passos. Há um plano maligno que usa feitiços, encantamentos, macumbas e outras práticas ocultas para derrubar o justo. Repreendemos toda essa obra das trevas em nome de Jesus, declarando que o poder do Espírito Santo é maior do que qualquer força das trevas. Que toda cadeia espiritual seja quebrada, que toda influência maligna seja expulsa, que toda maldição seja anulada pelo sangue do Cordeiro. Que o teu poder nos liberte e nos dê autoridade para andar em liberdade e paz. Pai amado, oramos pelos nossos corações para que sejam fontes de verdade e não de falsidade. Que não haja engano, hipocrisia ou máscara em nossas atitudes. Que possamos ser transparentes diante de ti e dos homens, admitindo nossas fraquezas, buscando a santidade e vivendo na integridade. Ensina-nos a amar com sinceridade, a servir com humildade e a andar em justiça. Que a nossa vida reflita a tua glória e que sejamos exemplos vivos do que é ser teu filho ou filha. Senhor, fortalece os laços de comunhão verdadeira entre nós. Que as nossas amizades não sejam terreno fértil para a fofoca e a mentira, mas jardins onde florescem a confiança, o respeito e a lealdade. Que saibamos escolher com sabedoria os nossos companheiros de jornada, e que sejamos também amigos fiéis e sinceros para os outros. Que possamos ser aqueles que edificam, que apoiam, que intercedem e que caminham juntos em amor e unidade. Deus de amor, clamamos pela restauração dos relacionamentos quebrados pela falsidade e pela traição. Que as pontes que foram queimadas possam ser reconstruídas pelo teu Espírito. Que o perdão floresça em nossos corações, libertando-nos do peso da mágoa e abrindo espaço para a reconciliação. Que possamos aprender com as dores do passado, mas não viver presos a elas, confiando que o Senhor faz novas todas as coisas e que em ti temos um futuro cheio de esperança. Com gratidão e fé, concluo esta oração reafirmando que Deus está sempre presente em nossas vidas, guiando nossos passos, protegendo-nos de todo o mal e nos fortalecendo para vencer as dificuldades. Que a confiança no Senhor seja nossa âncora segura em meio às tempestades, e que a paz que só Ele pode dar habite em nossos corações, renovando nossa esperança e coragem a cada dia. Se esta oração tocou o seu coração, não deixe de se inscrever no canal e compartilhar este vídeo com seus familiares e amigos, para que mais pessoas possam ser alcançadas por essa poderosa palavra de fé e libertação. Espalhe essa bênção e ajude a fortalecer a comunidade de oração. Na tela, você verá 2 vídeos que preparamos especialmente para você, com outras orações cheias de poder e esperança. Aproveite para assistir e se fortalecer ainda mais na presença de Deus. Muito obrigado por estar conosco até aqui. Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você, trazendo luz, amor e renovação a cada dia. Até a próxima oração.